acorda com os músculos da face doloridos, dor de cabeça, tensão muscular na região do rosto ou da região temporal, você pode estar sofrendo de bruxismo. O meu nome é Deise de Ávila Silva, eu sou cirurgiã dentista e vim conversar um pouco com você sobre isso. O principal fator causador do bruxismo é o estresse. Dizer para nós não sermos estressados nos dias de hoje é bastante complexo, não é mesmo? Então, o que nós podemos fazer? Tratar, proteger os dentes com placas mio-relaxantes, mas o que é fundamental é tratar a causa do problema. Se eu estou estressado, se eu estou ansioso, se eu estou preocupado, eu vou procurar maneiras de tratar isso. Seja com uma meditação, com uma oração, com uma caminhada, exercício físico, ou até mesmo, se for necessário, com alguma terapia. Em casos extremos, o paciente precisa tomar algum ansiolítico ou antidepressivo e tudo bem. O importante é nós tratarmos o problema para não termos maiores consequências no futuro, como por exemplo, desgastes dentários excessivos, dores e estalidos na articulação temporomandibular, problemas de dor de cabeça fortes e frequentes. Se você tem algum desses sintomas, acha que está com bruxismo, procure o seu dentista de confiança. Ele poderá orientá-lo a melhor maneira de tratar esse problema. Geralmente, o bruxismo é um hábito inconsciente, que pode acontecer principalmente à noite. Trata-se do ranger dos dentes, ou pode simplesmente ser um apertamento. Então, quem dorme junto com a pessoa ou próximo pode perceber um barulho de ranger de dentes, de bater de dentes e comentar, só que outras pessoas simplesmente fazem um trismo muito forte, um apertamento dentário. Clinicamente, nós observamos trincas, fraturas aparentemente sem motivo nos dentes, ou às vezes marcas da oclusão na bochecha por dentro ou na própria língua. A língua fica festonada. Se esse vídeo te interessou, dá um curtir ali embaixo, te inscreve no canal e ativa o sininho que a cada vídeo novo você será avisado. Um beijo e até breve!